Nasceu em Lisboa, a primeira residência do país dedicada a empreendedores. É a Casa Startup Lisboa, tem como objetivo apoiar os estrangeiros e portugueses com negócios na cidade. A residência ocupa dois pisos de um edifício camarário. E é para lá que vamos agora em direto ao encontro da jornalista Lígia Sousa. Lígia, há muita procura aí para essa casa dedicada aos empreendedores? É verdade, Carla, já há muitas pessoas interessadas, mas de momento ainda não há assim candidatos em concreto, podemos dizer. Amanhã já estão aqui dois ou quatro ou seis pessoas. Portanto, há uma fase agora de, portanto, as pessoas vão se disponibilizar para vão se candidatar e vão realmente mostrar-se interessadas aqui no alojamento. Mas depois será feito tipo não é um recrutamento, porque estas pessoas estão nas incubadoras municipais que ficam aqui próximo, portanto, Rua da Prata, Rua Castilho. Portanto, as pessoas vão demonstrar esse interesse, mas deixa-te dizer, Carla, que isto são para pessoas, por exemplo, um português montou um negócio, mas montou um negócio com uma pessoa estrangeira ou com uma pessoa que vive fora de Lisboa. Mas essa pessoa, para vir do estrangeiro ou para vir fora de Lisboa, não tem alojamento. E esta casa vai apoiar essas pessoas. Mas eu tenho aqui a Graça Fonseca, que é a vereadora da Câmara Municipal de Lisboa, que nos vai explicar exatamente o objetivo com que foi criada esta casa. Bom dia. Foi criado exatamente com esse objetivo que acabou de dizer. Portanto, aqui a Casa Startup Lisboa é uma solução, é um apoio a quem é empreendedor, a quem tem um negócio, a quem quer vir para a cidade de Lisboa aqui abrir a sua empresa, a sua startup, como nós costumamos dizer, são empresas que estão a nascer, e que quer ficar aqui, pode-se candidatar para ficar aqui nesta casa com uma solução de alojamento, enquanto estiver ligado a uma empresa que esteja aqui incubada na Baixa da Cidade, ou na Rua Castilho, ou numa das incubadoras da cidade de Lisboa. Portanto, acaba por ser uma extensão das incubadoras. É uma extensão das incubadoras. Portanto, esta é a primeira solução, se quiser, de residência que dá apoio a empreendedores. Esta era uma antiga residência de estudantes, que foi toda ela reabilitada para poder receber jovens empreendedores. Talvez se eu der um exemplo, as pessoas percebam melhor. A Startup de Lisboa, que é uma incubadora de empresas, que está aqui na Rua da Prata, vai lançar um programa que é o chamado Momentum, para as pessoas perceberem porque é que a casa é importante. Esse momento, o que é que vai permitir? Vai permitir que jovens licenciados, que se tenham licenciado há pouco tempo numa universidade, que queiram abrir uma empresa e já tenham uma ideia de negócios, possam receber uma solução integrada. Portanto, ficam na incubadora, e portanto têm apoio ao desenvolvimento do seu negócio, e ficam aqui alojados, e enquanto estão aqui na cidade de Lisboa, têm uma solução de alojamento. Portanto, é um pacote, se quiser, de apoio ao plano de negócios, com incubação, e apoio ao alojamento, ficando aqui na casa da Startup Lisboa. Como eu falei no início, há muitas pessoas já interessadas, mas ainda não há nada em concreto, se virá dois, seis. Isso acontecerá quando? Falou-me também, é um período de férias, talvez agora não aconteça no próximo mês, mas acontecerá talvez a partir de setembro. Abrimos ontem, portanto, a partir de ontem, digamos, a partir de hoje, as inscrições das candidaturas estarão abertas, digamos assim. Vamos ter já aqui uma jovem empreendedora, uma jovem que vem da Polónia, uma polaca, que é a Sandra, que vai ficar aqui na casa. Já cá está em Lisboa há uns meses e está numa empresa, precisamente está incubada aqui na Startup Lisboa. E a Sandra vai ficar aqui, alojada, e vai também, de alguma maneira, colaborar aqui na gestão desta casa Startup Lisboa, precisamente para receber novos empreendedores, para gerir aqui um bocadinho a comunidade, porque o que nós queremos aqui é que isto seja uma comunidade, por isso é que também se chama casa, que é para o conceito de comunidade e de ver aqui uma família, que é a família de empreendedores que tem um negócio na cidade de Lisboa. Empreendedores que já são muitos, que já saíram das incubadoras municipais. Sim, a Startup Lisboa é uma incubadora de empresas que está aqui, tem 3 anos, nestes 3 anos já apoiou mais de 200 empresas e nestes 3 anos conseguiu gerar, digamos assim, cerca de 700 postos de trabalho. E, portanto, já são, apesar de tudo, uns números, numa altura difícil do país, numa altura difícil da cidade, são números muito, muito otimistas e muito positivos, numa altura difícil. Obrigada. É uma casa com dois pisos. Neste momento não sei se temos problemas técnicos, não sei se me estão a ouvir. É uma casa com dois pisos, com 14 quartos. As pessoas pagam à volta de mais ou menos 300 euros, depende
Depende, são 300 euros, depende de se partilhará o quarto ou não, é, e o valor irá baixar, mas como dizia a vereadora da Câmara Municipal de Lisboa, é uma, portanto, uma solução possível para aqueles, aquelas pessoas que são empreendedoras, mas que realmente não têm onde ficar e que querem vir fora de Lisboa, querem vir fora do país, e realmente esta é uma solução que, à primeira vista, reúne todas as condições para que as pessoas realmente estejam aqui neste espaço, que comuniquem, convivam e que partilhem ideias.